acalmando os nossos corações, deixando de lado o cansaço da semana, as preocupações, e vamos nos integrar neste momento, integrar neste momento nos ensinamentos que vamos receber nesta noite. E assim vamos agradecendo ao nosso Pai Maior, ao nosso querido Mestre Jesus, aos mentores dos trabalhos desta casa, que desde cedo vieram preparar este ambiente para nos receber. E assim, Pai, é com muita alegria que agradecemos a todos e pedimos, Senhor, que possamos ter a compreensão das palavras ditas pelo nosso amigo Campete, que essas palavras possam trazer para nós, além do conforto, o aprendizado, para que possa nos ajudar no nosso crescimento íntimo, para que possa nos auxiliar na nossa vida diária, no lidar com as pessoas. Enfim, Senhor, agradecemos por esta casa que nos acolhe e pela presença de todos aqui. E assim, Pai, pedimos que o nosso amigo Campete seja intuído, que as suas palavras possam fluir direto aos nossos corações. Abençoe, Pai, os nossos propósitos aqui esta noite. Fique conosco hoje e sempre. Que assim seja. Queridas amigas, queridos amigos, é um grande prazer estar aqui. O convite que foi feito pela Ana, pela diretoria desta casa, pela nossa querida Kemi e por esse estado tão maravilhoso que é o estado da Califórnia. Me sinto verdadeiramente honrado, e isto é sincero, de estarmos aqui nesta assembleia de almas que buscam os objetivos maiores da vida, os objetivos de sermos felizes, de fazermos alguma diferença em nosso mundo ainda tão conturbado, mas que, acima de tudo, passemos a trocar e a cambiar de papel de assistidos da Providência para os assistentes do Mestre dos Mestres. E para que nós possamos começar a nossa fala trazendo o papel que o Espiritismo nos traz e a importante ferramenta que ele representa para que a gente possa fazer esta transformação, dar esta guinada, modificarmos-nos verdadeiramente, seguindo um roteiro de luz e de esperança que já está traçado para cada um de nós desde os princípios, desde os primórdios. Se nós formos observar no livro A Caminho da Luz, no primeiro capítulo, psicografia de Chico Xavier, ditado pelo Espírito Emmanuel, vamos perceber na gênese planetária que os espíritos bons, através da fala, da mensagem de Emmanuel, nos trazem a mensagem de que rezam as tradições do mundo espiritual, que no concurso de todos os fenômenos
do nosso sistema planetário. Existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos pelo Senhor Supremo do Universo, do qual Jesus é um dos membros. E Emmanuel vai um pouco mais além. Há que nos cabe dizer, nesta página, esta comunidade de espíritos puros e eleitos do Senhor Supremo do Universo reuniu-se nas proximidades do orbe terrestre por duas vezes nos milênios conhecidos. A primeira, quando, desprendendo-se da nebulosa solar, o planeta Terra encontrava uma órbita equilibrada para que pudessem se estabelecer os pródromos da vida e da matéria que estavam por iniciar-se nesta pequena pátria que flutua em nosso universo infinito. A segunda vez, quando decidia-se a vinda do Messias de Nazaré. Jesus, quando nós vamos perceber de que ele está desde os primórdios, organizando, coordenando, pelo amor infinito que jaz dentro desta criatura, que seremos nós um dia, em perfeita comunhão e ascendência com o Criador, recordando-se talvez na última passagem do Sermão da Montanha, de que bem-aventurados são os puros de coração. Era Jesus, já desvencilhado totalmente da matéria, que eles verão a Deus, estando em perfeita comunhão com o Pai. Seremos nós um dia, gente. Seremos nós que estaremos na mesma condição, cambiando de assistidos para assistentes de uma obra grandiosa, de uma obra de felicidade plena, de plenitude, de algo que a gente não consegue ainda nem imaginar. Mas enquanto isto, nos primeiros passos da nossa existência, pois estamos mais próximos do instinto do que a sublimitude, do que a sublimação, Joana de Ângeles, trazendo aqui um pouquinho da nossa querida Joana de Ângeles, talvez a que nos ajude nos trabalhos da casa, de que a onisciência divina que programou o Espírito para a glória solar, determina todos os seus passos e prepara cada determinado momento para que nesse processo do ir e vir na matéria, a gente vá adquirindo, aos poucos e com muita firmeza, segurança para não mais nos equivocarmos como nos equivocávamos e, quiçá, como ainda nos equivocamos. Por isso, a célula familiar é, como é a primeira escola para o espírito humano, deve ser observada com os seus mais pequenos detalhes. Prestar atenção, porque ali encontram-se elementos fundamentais. E tendo o espiritismo como esta ferramenta fantástica de impulso para a criatura humana, que ainda rasteja muito mais no instinto do que na razão, como falávamos nisso, iremos nos livrar de situações deploráveis que nos fazem, como falávamos, voltando ao cenário da carne e nos experimentando uns aos outros, nos encontros e nos reencontros, aprendendo a perdoar, a tolerar, para que um dia a gente possa amar. E nesta troca de experiências, experimentando o amor maternal, aí o amor paternal, o amor fraternal entre irmãos, o amor filial de filho pelos pais, nestas experiências diversas, para que um dia, neste salto quântico, na saturação destas experiências santificantes de cada um de nós, experimentando, como falávamos, o perdão, a tolerância e a abnegação, nesta primeira escola, alcançarmos o amor incondicional. Nós vamos fazer aqui um pequeno vídeo
Geralmente a gente termina a palestra com um vídeo. Nós vamos fazer o caminho inverso. Vamos trazer um vídeo de 5 minutos. Talvez muitos de vocês já tenham visto esse vídeo. Ele é impactante. Ele é verdadeiro. São atores. Mas o que vai se passar nesta tela acontece a todos os dias aí fora. E aí o Espiritismo pode nos trazer as ferramentas fundamentais para a modificação do nosso lar. Vamos assistir juntos. Thank you.
Já conhecia esse vídeo? Eu já. É um vídeo forte, mas verdadeiro, porque isso acontece todos os dias. Quando nos falta o Evangelho em casa, quando nos faltam os ensinamentos de Jesus em casa, isso tudo pode acontecer, e talvez não aconteça de uma forma extrema como esta, porque às vezes o papel de mendicância encontra-se ainda dentro das quatro paredes do lar. Ele pode se dar com os pais, com os filhos, com aqueles que estão subordinados aos nossos cuidados, aos nossos tratamentos. Aquela célula familiar, quando possui especificamente, porque estamos numa casa espírita. Então vamos falar de espiritismo. O Evangelho de Jesus, sob a ótica do espiritismo, estudado com profundidade, pode nos salvaguardar de séculos de reencarnações, nos enganos, nos desvios, na mais profunda infelicidade. Neste ir e vir, quantas vezes necessário, para que possamos aparar as arestas, encontrando-se neste ou naquele contexto social, com aquele ou aquele determinado grupo, para que a gente possa se acertar, se ajustar nos processos de perdão. O Evangelho de Jesus, através da ótica do Espiritismo, pode começar desde os primórdios, e aí traremos aqui desde o berço, desde o ventre. Porque nesta aglomeração de almas comprometidas com o amor que ainda não conhecemos, muitas das vezes, neste cenário, vamos encontrar pessoas, espíritos adversos, inimigos do passado. Para que possamos trazer um pequeno exemplo, algumas vezes vamos perceber que a mãe, quando está grávida, experimenta uma aversão pelo marido no momento da gravidez. O que, que isto pode significar, sem de maneira alguma generalizarmos? Existem os fatores hormonais, é verdade, mas existem os fatores espirituais. Muitas vezes, as desavenças do passado, mergulhando mais uma vez naquele cenário, a esposa passa a sentir este sentimento de aversão pelo marido, porque talvez, e repetimos, sem nenhum tipo de generalização, pode ser que seja um inimigo do passado. A mulher que tinha um amor profundo passa a se sentir incomodada com a presença do marido. Às vezes é o contrário. Às vezes o amor que aquela pessoa tinha, que aquela mulher tinha, passa a ser potencializado e aumentado muito. A mulher fica possessiva, fica ciumenta ao extremo. Vem cá, onde você vai? O que você vai fazer? Isso pode sugerir que talvez seja um grande afeto. No caso, aí nasce a criança. O que que acontece? O marido acostumado com aquele mimo, com aquele dengo, a criança já não está mais no ventre. É um, talvez seja o maior transe mediúnico, 9 meses de transe mediúnico. A mãe capta os sentimentos do filho, o filho capta os sentimentos da mãe. Aquele intercâmbio se dá e é potencializado, neutralizando um sentimento ou maximizando ele. Quando aí a criança nasce, o marido fala, ah, foi só ele nascer, que agora a atenção é toda para essa criança, né? Cadê o meu dengo? Cadê o meu mimo? Essas coisas acontecem. E ao passo que, às vezes, do contrário, quando existe uma aversão, qual talvez seria o papel de profilaxia que poderíamos implementar? O Evangelho do Lar, já conversando com a criança, ali no ventre. Meu papai que está aqui, que bom que você veio. Inicia-se este processo de conversa para tentar neutralizar, talvez, aquela aversão. A mãe ciente desta fenomenologia que está se passando,
conhecedora um pouco, minimamente, do Espiritismo, ela passa a se utilizar destes recursos para que podendo neutralizar determinadas situações. Então nós vamos vendo aqui, em apenas uma breve abordagem, que este papel de esclarecimento e o Espiritismo nos traz este universo de possibilidades, para que desde o começo esta célula máter, que é a família, possa se ajustar. Uma família bem ajustada, ela contribui, bem ajustada à luz do Espiritismo, ela contribui para a sociedade que ela está inserida. Temos bons cidadãos, bons indivíduos, que vão, sem dúvida, se esforçar para impactar a todos aqueles que estão ali em volta. E aí a gente sabe que as palavras são muito bonitas, mas o exemplo, esse é o que arrasta. Esse realmente é imperativo. A minha irmã me passou ontem uma mensagem, e ontem nós comentamos no grupo que estávamos falando, e eu vou ler para vocês aqui, que o Papa Francisco tinha trazido isso anteontem, numa das suas falas. E eu achei fantástico isso. Família, lugar de perdão. Não existe família perfeita. Não temos pais perfeitos. Não somos perfeitos. Não nos casamos com uma pessoa perfeita, nem temos filhos perfeitos. Temos queixas uns dos outros. Decepcionamos uns aos outros. Por isso, não há casamento saudável, nem família saudável, sem o exercício do perdão. O perdão é vital para a nossa saúde emocional e sobrevivência espiritual. Sem perdão, a família se torna uma arena de conflitos e um reduto de mágoas. Sem perdão, a família adoece. O perdão é a asepsia da alma. Nem comunhão, é a asepsia da alma, a faxina da mente e a alforria do coração. Quem não perdoa não tem paz na alma nem comunhão com Deus. A mágoa é um veneno que intoxica e mata. Guardar mágoa no coração é um gesto autodestrutivo. É autofagia. Quem não perdoa adoece física, emocional e espiritualmente. É por isso que a família precisa ser lugar de vida e não de morte. Território de cura e não de adoecimento. Palco de perdão e não de culpa. O perdão traz alegria onde a mágoa produziu tristeza. Cura onde a mágoa causou doença. Papa Francisco, há 2 dias atrás. Então nós vamos vendo neste filme, onde naturalmente nós não sabemos o que aconteceu antes, para que aquele pai, talvez, por vícios, por intemperança, por situações das mais diversas, mas faltando talvez o sentimento talvez do perdão, da tolerância, do amor, do aconchego, do agasalhar aquelas criaturas. E percebendo que ali está a nossa primeira escola, para que a gente possa dar o grande salto, pelo menos passando deste degrau para um pouquinho mais alto. Há muitos anos, na cidade do Rio de Janeiro, uma família muito, muito pobre, de uma favela, o pai, complicado, sempre com intemperança, um temperamento extremamente violento, deixou a família, abandonou aquela família. A mãe, impossibilitada de cuidar dos seus filhinhos, mas com amor imenso, não só cuida minimamente daquelas crianças, como agasalhou as outras que estavam no barraco do lado, que foram abandonadas pela outra família também, que não se comprometeu com os pontos básicos desta célula familiar. Ali, naquele lar, havia desespero nos momentos onde a fome e o frio batiam na porta constantemente. E foi num momento de
profunda tristeza que aquela senhora abnegada, cristã, saiu pela rua a caminhar. Uma história verdadeira essa. A caminhar. Não tinha o que dar para aquelas crianças. Fazia sopa de papelão. Pega uma lata de leite ninho, pega os papéis de papelão com água, para que pelo menos as crianças tivessem alguma coisa quente na sua barriga. Colocou ali, separou os papeizinhos e fez aquela sopinha. Mas algo mais precisava. E ela sai no seu desespero, mas era um desespero controlado. Caminhando pela rua, numa encruzilhada, a gente sabe que no Brasil acontece isso. Vê um despacho, aquela galinha robusta, bonita, com aquela farofa bem suculenta. Ela não teve dúvida. Pertencente a uma outra crença, pede perdão àqueles que colocaram aquela oferenda ali, porque tinham outras crenças. Retira ali as formigas, as coisinhas todas, e traz aquela galinha. E leva para casa. Faz uma pequena limpeza, e bota ali, serve com aquela sopa de papelão. E a partir de ali, antes de servir a refeição para aquelas crianças, fez uma prece fervorosa, agradecendo a Deus de que pelo menos possuía um teto. E fez em voz alta, porque queria dar um exemplo às crianças que não se comportassem daquela forma. E as crianças extremamente sensibilizadas com aquela mãe, abnegada, que não só tomou conta daqueles meninos, como agasalhou os meninos de outras barrigas. E mais interessante, porque espíritos que estavam vinculados àquela entidade, àquele trabalho, ainda espíritos ligados a uma faixa um pouco diferente, um pouco muito mais terra-terra, que se enquadravam naquele negócio, a seguiram-na, porque queriam vingança. Como se fosse, como essa mulher vai tirar esta oferenda da gente? E acompanhando-a para dentro de casa, com a intenção de causar algum tipo de transtorno, percebem a condição de profunda miséria, mas profundo amor sobre as luzes do Evangelho de Jesus que estavam ali dentro. Eles se sensibilizam e vão sendo recambiados para outros locais porque passaram a mudar a faixa vibratória. Passam-se anos e aquela mesma mulher, pertencente agora à doutrina espírita, saiu, melhorou um pouco, as coisas começaram a melhorar. Alguma coisa se deu pelo amor imenso, pela dedicação daquela mulher. E ela agora pertencia a um grupo espírita na Baixada Fluminense. E ela nunca contou essa história para ninguém, porque sentiu um pouco de vergonha. Numa reunião mediúnica, um médium que manifesta um espírito revela o segredo daquela mulher. Nunca nos esquecemos do exemplo que esta senhora nos deu. E ela leva um susto. Seguimos a ela com a intenção de causar problemas pelo desrespeito que ela fez àquela oferenda. Mas seguindo a ela pelo exemplo de amor, pela dedicação e abnegação que aquela mulher não só nos ensinou, como ensinou as crianças, nós resolvemos ser assistidos por outras entidades que ali observavam o fenômeno e nos recambiaram para outras estações do plano maior. E aqui hoje nos manifestamos para dizer de que há esperança para a Terra. Quando existe amor dentro do lar, apesar de todas as situações, as injunções, quando nos resignamos e seguimos confiantes, com esperança e confiança em Deus, de que tudo é passageiro. E aí, meus queridos, ela cai em choro naquela reunião, eles passam alguns detalhes, este caso ficou público. O dirigente da reunião era um amigo nosso e nos trouxe a história e depois ela confirmou e o resto todo foi confirmado com esses detalhes todos. Então nós vamos percebendo que numa situação de extrema miséria, mas havia amor, ação do Evangelho dentro do lar. E nós,
que possuímos já desde agora. Todo este cabedal de informações que o Espiritismo nos oferece, talvez com vidas mais fáceis, com vidas mais confortáveis. Estamos neste país maravilhoso, que nos abriu as portas, que nos estendeu os braços. Temos comida, temos alimentação, temos um teto. O que é que nós vamos fazer deste tesouro, que é o Espiritismo? Anular algo santificante, um vértice onde o casal se encontra para o ponto de concordância estabelecer ali a primeira base do reino dos céus. E eu agora vou passar para o meu querido irmão, Carlos Campetti, que vai falar, dar o fechamento e trazer algumas informações a mais. Muito obrigado a todos vocês. Obrigada. Boa noite a todos. Nós vamos aproveitar enquanto a gente faz a mudança, não é? Quebrando um pouquinho o clima para um pouco de propaganda. Tá? O Marcelo está à frente de um trabalho bastante necessário nos Estados Unidos, trabalho importante, né? E há um convênio com a Federação Espírita Brasileira de tradução das obras que a FEB edita para o inglês. E a Edição of America tem publicado, inclusive, recentemente, um livro dessa série que foi lido aqui, olha, Vinha de Luz, não é? O Pão Nosso, que é o segundo livro, ele ganhou um prêmio importante, não sei se vocês acompanharam, está no site da Edição of America, não é? Vale a pena conhecer a história. E foi o livro examinado por pessoas que não são espíritas, eles são católicos, protestantes, não é? E deram um prêmio importante para o livro, o terceiro lugar, entre livros apresentados de todas as partes do mundo, não é? Pela importância da contribuição que o livro dá para o entendimento da mensagem de Jesus. E não foi escondido de ninguém que o autor era Chico Xavier canalizando Emmanuel, não é? Então, vai crescendo o respeito por esse trabalho, e isso é muito importante. Nós não vendem apenas livros, não é, em inglês, eles também têm livros em português. E quando é o centro que compra, não é aquele preço que está lá no site, aquele preço é para o público em geral, porque o centro tem um desconto muito importante quando compra lá da Edição of America. Então, é interessante, não é, de repente, o centro fazer a compra, que pode conseguir vender aqui no centro até mais barato do que o pessoal compraria lá no site, não é? E ainda fica um lucrinho para o centro para poder ajudar a pagar aluguel, pagar luz, essa coisa toda, né? Que todos os centros têm as suas despesas. Este livro é uma edição da Federação Espírita Brasileira. Foi escrito pela minha mulher e por mim, ela está aqui no finalzinho. Ela não quis colocar o nome dela na frente, de jeito nenhum. Quando eu insisti, ela disse que ia só o meu nome, que ela não ia colocar o dela, porque ela não queria ser convidada para os seminários, que eu e que deveria fazer os seminários depois. Não é? Mais tarde, nós já fizemos anteriormente seminários, e mais tarde ela estará também com a gente fazendo. Não é? Já temos um compromisso em novembro, nós estaremos em Uberlândia fazendo o primeiro seminário conjunto depois do lançamento do livro. O livro trata de trabalho mediúnico, desafios e possibilidades. São experiências que nós desenvolvemos durante anos na FEB, aqui nos Estados Unidos e em diversos lugares, inclusive na Coreia do Sul, onde não tem movimento espírita. Como é que nós nos viramos para realizar trabalho mediúnico lá, não é? E, então, o livro faz uma proposta de criar grupos mediúnicos ou, quem já está trabalhando, fazer uma reflexão para que o grupo seja mantido ao longo do tempo produtivo e equilibrado. Vem na linha do No Invisível, de Leon Denis, e Diálogo com as Sombras, de Emílio Miranda, que também traz a mesma temática, não é? Se apoiam em experiências desenvolvidas em grupos mediúnicos. A responsabilidade da venda da Kemi, a gente veio aqui de uma outra viagem anterior e nós deixamos os livros aí, $20, não é, Kemi? Está sendo vendido. Se alguém tiver interesse, quiser depois um autógrafo, nós estamos às ordens. Nós vamos ir comentando enquanto a gente vai colocando aqui, que hoje nós também queríamos deixar aqui publicitado para vocês
a FEB TV. Não sei se já tiveram a oportunidade de entrar, não é, no portal da FEB. Se vocês entrarem lá, febnet.org.br, do lado direito vocês vão ver um ícone ali da FEB TV. Se clicar em cima, vai direto para a página da FEB TV, onde a gente pode acessar um conteúdo que a gente tem colocado ali ao longo do tempo, não é? Era chamado antigamente de TVCI e hoje é FEB TV. Então, nós estamos transmitindo por 42 repetidoras hoje via satélite no Brasil e a gente está indo para um satélite independente. E vamos ter, dentro da FEB TV, nós vamos ter um canal pago que a gente pode, né, a gente está vendo lá, o pessoal pode se associar até de fora do Brasil, tá bem? Ação do Espiritismo no Lar. Ah, não, mas nós vamos primeiro mostrar um outro, né, Marcelo, que a gente tinha combinado. Então, ele vai estar aqui nas apresentações. Um segundinho só, viu, gente? A gente já se localiza aqui. Isto. E aqui nós vamos ver Noções de Lar. Onde é que está Noções de Lar? Alguém está vendo? Ah, não está aqui não. Desculpa, está no iCloud. Agora sim. Noções de Lar. Ali. Aqui. Muito bem. Ficar meio de lado para não ficar na frente de vocês. Vou colocar no modo apresentação, mas o primeiro, né? Ele está lá no meio. É rapidinho, são apenas uns slides branquinhos, sem muito recurso, não é? Só para a gente conversar um pouco a respeito, não é, disso que o Marcelo colocou para nós. Na sequência, vamos procurar entender à luz do Espiritismo o que significa lar. Porque nós estamos tentando entender a influência do Espiritismo na família, dentro do nosso lar, correto? Então, André Luiz, ele apresenta umas noções muito interessantes para nós no capítulo 20 do livro Nosso Lar, quando ele tem uma conversa com a irmã Laura, não é? Que vai falar, passar para ele umas noções de lar. Mas antes de entrar nas noções de lar, nós temos essa frase de Paulo Fivel, que é um escritor brasileiro, diz assim: o pai, a mãe e o filho são três amores que têm um só nome, família. Bonito, não é? Pai, mãe e filho são três amores que têm um só nome, que é família. Nos dias atuais em que a família tem sido tão vilipendiada, não é, pela nossa ignorância, então é importante nós refletirmos na importância da família. André Luiz, ele vai receber da irmã Laura essa orientação que, na verdade, foi trazida por um médico de esferas superiores que deu uma vez uma palestra em nosso lar e ela tinha ouvido essa palestra. Ele diz que o lar, ele é composto por uma reta vertical onde está o sentimento feminino, que está envolvido nas inspirações criadoras. E também pela reta horizontal, que é o sentimento masculino, em marcha de realizações no campo do progresso comum. E o lar vai nascer da onde? Do ângulo reto nas linhas do plano da evolução divina. Então, nós vamos observar que, durante esse primeiro momento, ela não fala em homem e mulher. Ela está falando em sentimento feminino e sentimento masculino. Então vamos especificar um pouco melhor para a gente visualizar isso. Olha lá, o sentimento feminino numa reta, ou aí vai, vertical, não é? E nós vamos ver as inspirações criadoras da vida. O sentimento feminino é responsável pela manutenção desta reta. Depois, nós vemos essa outra reta aqui, que é na horizontal, o sentimento masculino é responsável pela manutenção desta reta. Como seria? Em marcha de realizações no campo do progresso comum, ligado às questões da terra, à instrução dos filhos, não é? Aquilo que é chamado de educação, mas na verdade a educação, ela está vinculada à outra reta. Bem, essa aqui é a reta da instrução. Então, nós vamos ver a junção, não é, desses dois sentimentos. E aí nós vemos a formação de um ângulo, não é isso? Então lá está o sentimento feminino com as inspirações criadoras da vida, o sentimento masculino em marcha de realizações do progresso, no campo do progresso comum,
E aí nós vemos uma situação meio estranha, não é? O que está acontecendo aí? Está preponderando um dos sentimentos, não está? Porque não está no centro. Ali, essa linha aqui, ela está um pouco pendendo para lá, não está? Então, o que está preponderando ali? O sentimento feminino. O que acontece com esse lar? Esse lar vai ter problemas, não é? Porque está um pouco fora da realidade da vida. Está cuidando lá do sentimento feminino, buscando as realizações espirituais, mas não está com uma base sólida, não há uma segurança. Esse lar poderá ter problemas, inclusive dificuldades financeiras ou alguma coisa aqui no campo material que poderá trazer dificuldades. Esses filhos poderão estar muito ligados aos aspectos espirituais da vida, mas sem uma noção, não é, de sobrevivência no campo material. Então o lar está afastado da realidade do mundo. Vamos ver uma outra situação, essa aqui, o que prepondera aí? A matéria. A matéria aqui está preponderando do sentimento masculino, né, no campo das realizações materiais. Então, nós vamos ver ali a preponderância do sentimento masculino. E esse lar está afastado das realizações espirituais. Ainda que os pais digam, não é, que eles são espiritualistas, que eles têm uma religião. Isso é tudo rótulo. Porque se está preponderando o sentimento masculino, quando é que isso acontece? Ele vai para a rua para ganhar dinheiro e ela também. Ah, mas às vezes tem que fazer isso porque não tem outro jeito, porque senão não sobrevive. Mas muito cuidado. Poderá até sobreviver bem no campo da matéria. E depois ter consequências desastrosas, não é? Não lá no mundo espiritual quando desencarnar, mas aqui mesmo, não é? Porque a família poderá sofrer dificuldades. Então tem que haver o equilíbrio. Ninguém está falando que os dois têm que ficar dentro de casa. No entanto, tem que haver equilíbrio, correto? Vamos ver então. Aqui o lar está esquecido das noções de espiritualidade, correto? Vamos ver então que o lar é o sagrado vértice onde homem e mulher, agora pela primeira vez aparece homem e mulher. Até então estava tratando de sentimentos. Se encontram para o entendimento indispensável. Ou seja, o entendimento entre o casal é indispensável. E quando não há entendimento? Aí há divórcio, não é? Há separação. Às vezes as pessoas continuam vivendo juntas, mas não tem entendimento. Então os filhos estão acompanhando e naturalmente sabendo tudo isso. Então lá vai ser o templo onde as criaturas devem unir-se espiritual antes que materialmente. No nosso lar, então, capítulo 20. Vamos ver como é que fica isso, então. Esse é o lar equilibrado. Sentimento feminino, lá sentimento masculino. Vamos especificar um pouquinho. Quem normalmente cuida do sentimento feminino? A mulher. Quem cuida do sentimento masculino normalmente? O homem. Há inversões? Há. Há situações. Então, vamos colocar rapidamente. Tivemos uma situação, a minha mulher é diplomata, a gente vive em muitos lugares, não é? Um período em cada lugar. Quando viemos para os Estados Unidos, trouxemos uma pessoa para nos ajudar, tínhamos as crianças ainda pequenas, do Brasil. Só que na casa onde nós fomos morar, aconteciam muitos fenômenos. E a moça começou a ficar meio apavorada, né? E um dia, a porta que tinha trinco cego por fora, só abria com chave por fora, a maçaneta girou na frente dela e da minha filha pelo lado de dentro, sem ninguém estar na porta, e a porta abriu sozinha. Ela então subiu a escada gritando, que era uma casa de bruxos, fez a mala e foi embora. E nós ficamos na hora vejas, né? E agora, né? Nos Estados Unidos você contrata alguém para poder trabalhar, paga muito caro para fazer faxina, não é? Ou fazer comida, você não dá conta. Então qual era a solução? Eu disse para minha mulher, eu vou assumir a cozinha. E aí nós vamos dividir o resto da tarefa. Foram 2 anos e meio que eu assumi o sentimento feminino da casa e ela cuidava do masculino. Algum prejuízo para alguém? Não. Nesse período nós recuperamos a nossa filha, a quem me acompanhou isso de perto, não é? Recuperamos a nossa filha, que estava com muitas dificuldades, afastada da família, porque nós passamos um período que os dois cuidávamos disso aqui, olha. Trabalhando, não tinha tempo para nada,
Então não dava atenção às crianças e elas se ressentiram. Então foi uma luta tremenda para recuperar. Foi quando eu decidi assumir aquele aspecto lá que nós conseguimos recuperar a nossa filha. Então há necessidade de estar atentos, não importa qual dos dois. O ideal é que haja um entendimento entre a gente e que a gente cuide dos dois sentimentos. Porque é o equilíbrio entre os dois que vai produzir quando ele é sozinho ou ela é sozinha. Então a pessoa tem que fazer o papel dos dois sentimentos. Precisa exercer os dois sozinho. É uma luta, é difícil, mas é possível. É possível sim. Se pode contar com ajuda, ótimo. Se não pode, tem que fazer efetivamente sozinho. Então o lar não é somente moradia dos corpos, é residência das almas. Lar e oração. O lar é um santuário doméstico onde se cultive a oração e os sentimentos elevados. Então, quando isso acontece, é um campo sublime das mais belas orações das colheitas espirituais, está em Missionários da Luz, no capítulo 6. É esse lar que nós pretendemos, não é para a nossa família. Então, nós não vamos avançar, que agora vai falar de relacionamento, é um outro assunto, não é? Se puder apagar, eu agradeço. Um projetor, para não ficar a luz. Ok, muito obrigado, tá? Então, tendo essa noção, como é que nós vamos fazer, não é? O Marcelo nos passou uma série de exemplos interessantíssimos, não é? Que nos ajudam a reflexionar, a pensar um pouquinho. A gente, naturalmente, vai olhar para essas coisas e vai pensar no lar que a gente tem. Como é que é o meu lar? Aí, às vezes, a gente tem necessidade de voltar um pouco atrás. Como é que foi o meu lar? Ou seja, aquele de origem onde eu nasci. Havia esse equilíbrio? Não é? Havia esse entendimento? Na maior parte das vezes, não. A gente não encontra isso. Há um esforço de pessoas mais ou menos, não é, conscientes da realidade espiritual e vão lutando, educando os filhos como podem. Nós vamos recebendo as tradições que vêm do nosso passado, não é? Cometemos enganos? Cometemos enganos. Eles cometeram enganos na nossa educação e nós também em relação aos nossos filhos. Ninguém acerta sempre. Então é essa luta na tentativa de ir aperfeiçoando. Mas não importa o que aconteceu no passado. O que interessa é o que nós estamos fazendo hoje. Como pais, como filhos, como avós, como membros de uma família. E nós sempre podemos interferir de maneira positiva. A base da relação é o diálogo. Que ideal a gente deve estabelecê-lo antes do casal decidir formar uma família. Que tenha se desenvolvido esse hábito do diálogo. Que a amizade se solidifique nesse período. Mas quando tudo é tão apressado, que você tem tudo ao alcance, não é? De um toque. As pessoas costumam comer a sobremesa, né, sem saber cozinhar. E aí quando a coisa acontece e constitui família, não sabe o que fazer. Porque só come sobremesa comprada, não sabe cozinhar, não sabe fazer nada junto. Então a coisa fica difícil. É preciso que a gente dialogue com os nossos filhos. Que eles entendam, não é, a responsabilidade que significa a família. Hoje, nos tempos modernos, nós vemos isso. Ele no apartamento dele, ela no dela. E os dois se encontram num lugar ou no outro, em algum lugar neutro. E dizem que a família está mudando de característica. Me perdoem, e podem me chamar de quadrado, mas isso não é família. Isso são dois egoístas, vivendo cada um à sua maneira, e um explorando o outro. Ah, mas tem pessoas que se entendem muito bem nisso, não estou fazendo julgamento. Cada um tem o direito de escolher o seu caminho. Mas vamos colocar atenção. Será que isso efetivamente é uma coisa boa? Tem uma pessoa que acaba de sair de uma relação dessas agora. Pessoa que a gente conhece muito, muito íntima da gente. E eu tive a curiosidade de perguntar, como é que você está se sentindo? Muito triste, a caminho de uma depressão. Porque efetivamente o fulano me ajudava muito a me equilibrar. Mas não é isso que eu espero para a minha vida. Não foi para isso que eu fui educada. Não é porque eu sei que ele está comigo, eventualmente ele viaja e fica com outras. Eu não quero ficar com mais ninguém. Eu quero estar com ele, com meu marido, mas ele não quer se casar comigo. Então eu rompi com ele. Apesar de estar significando para mim um sofrimento e uma dor.
E aí a gente dá o maior incentivo. Tenha coragem e suporte. Porque efetivamente isso é o tipo de vida de uma família. Com todo o respeito que nós devemos ter pelos nossos irmãos, que escolham o seu caminho. Cada um tem o direito de escolher o seu caminho. Mas não me chame isso de mudança de família. Isso, na verdade, é destruição da família. E aí o que acontece com a destruição da família? Nós não temos isso. Nós não temos um lar. Tivemos o cuidado de colocar Paulo Filho aqui. O pai, a mãe e o filho são três amores que têm um só nome. Família. E quando só tem o pai e a mãe? Ah, não tem pai e mãe, só tem o casal. Se o casal se respeita, é uma família. E há os agregados, não é? Há a sogra, há o sogro, há um parente, um filho de um irmão, de uma irmã que perdeu os pais e que pode agregar, não faz parte da família? Não pode constituir a família? Quem de nós não sonha? Eu faço a pergunta, vamos colocar aqui um pouquinho de reflexão. Quem não sonha em ter uma família equilibrada? Quem não gosta de ter uma família equilibrada? Quem de nós não quer uma família equilibrada? Por que nós vamos nos submeter? Porque os outros pensam que há certos comportamentos que não são os mais construtivos para nós. Isso é o que o Espiritismo nos leva a refletir para nós considerarmos. O que que levou aquele pai a abandonar a família dele? Às vezes são coisas que a gente não tem condição de julgar. Ele poderá ter se sentido com vergonha em algum momento, porque ele não tinha condição, perdeu o emprego, ficou numa situação de miséria, e ele se sentiu tão mal que ele pensou, é melhor eu deixar minha mulher e minha filha, que alguém vai cuidar, porque eu sou incapaz. E foi embora. Quem é que sabe a razão dele ter deixado a família? A gente não tem como julgar. Nós fazíamos um trabalho na Espanha, com um grupo que surgiu, hoje se chama Centro Espírita Mensageiros de la Luz. Esse grupo começou com umas pessoas distribuindo comida na rua, em Madrid. E naquele trabalho que a gente distribuía comida e roupa, a gente notava um senhor que apareceu na praça durante o período. Ele sentava num banco retirado. Ele nunca vinha pegar a marmita. A gente tinha que levar a marmita lá para ele. Então nós nos sentávamos do lado dele, entregávamos uma marmita, conversávamos com ele, muito educado. Dava para ver que era uma pessoa que tinha cultura, que tinha instrução. E nós nos perguntávamos, não é, sem querer perguntar a ele para não invadir a privacidade, o que o teria levado àquela situação. Um dos dias que nós estávamos lá, conversando com ele, sentou um moço do lado dele. E o senhor olhou para o moço e vimos que a reação foi negativa. Como que ele tivesse se sentido ofendido pelo moço estar ali. E o moço ficou olhando para ele. Ele estava se sentindo mal com a presença do rapaz. E nós paramos a conversa, ficamos observando aquilo. Num dado momento o rapaz disse assim, pai, eu vim aqui para te buscar, pai. Não é possível que você vai continuar na rua. Por que que o velho tinha ido para a rua? Finalmente nós entendemos. Porque tinha brigado com a Nora. Porque a Nora considerava ele um estorvo dentro de casa. E ele então preferiu ir para a rua, porque ele não tinha outra condição, não tinha outro filho, não tinha para onde ir. Então ele preferiu ir para a rua. São situações que a gente vê acontecendo dentro das famílias. O que significa para nós o nosso marido, a nossa mulher, o nosso filho ou a nossa filha? O que que isso significa para nós? Para a gente entender, pense que essa pessoa foi embora. O que que isso vai trazer para dentro de nós quando essa pessoa não estiver mais ali? Então vamos cultivar essa pessoa. Tem defeitos essa pessoa, mas é lógico que tem, nós também temos. Quem de nós não tem defeito? Mas a gente pode cultivar isso melhor, desculpar, não é? E usar aquilo que o nosso Papa está trazendo para nós. A gente fala nosso, porque efetivamente, que importa que nós não somos católicos, quando um homem como esse vem fazer essa revolução, não é na igreja, é dentro do nosso coração. Quando ele vai dizer que efetivamente não há família feliz, equilibrada, boa, se não há perdão. Então, no partir do momento que a gente vai entendendo isso, nós vamos compreendendo que a família é uma construção. E o Espiritismo pode nos ajudar nisso? Pode. E ajuda. Que jeito que a gente faz para a gente conseguir realizar isso? Vamos nos lembrar, quem leu Obreiros da Vida Eterna? Duas pessoas,
três pessoas, quatro, cinco pessoas, não podemos deixar de ler esse livro, gente. Esse livro foi recebido por Chico Xavier, é de André Luiz, é da série Nosso Lar, não é? E ele conta cinco casos de desencarnação. Na verdade, são quatro, porque uma das, dos casos, que eu não vou dizer como foi, só vou dar uma dica, um garotinho de 5 anos pede para a avó não desencarnar. Estava previsto, eles foram lá para buscar o espírito. Mas, em função do pedido do menino, aí vocês têm que ler para ver o que aconteceu, tá certo? É muito interessante, não é? Mas tem um caso lá chamado caso Dimas. Lembram do caso Dimas? Foi um espírita, um homem de bem, discreto. Ele sabia o segredo dos outros e não contava para ninguém. Era um homem de bem. Só que ele esqueceu de uma coisa importantíssima. Ele esqueceu de ensinar a família a se proteger. Ou seja, ele era espírita, mas não levou o espiritismo para dentro de casa. Na hora que ele estava lá, né, no processo de desencarnação, cuidado que não é desencarne, desencarne é tirar a carne do osso, né, isso é um processo que faz o açougueiro. Então, desencarnação é o processo que acontece no espiritismo, não é? Que o espiritismo descreve. Desencarnação estava acontecendo com Dimas. Naquela hora, não é? As pessoas menos avisadas começam a contar piadas, contar casos, e resolveram contar um caso dele. E quando conta o caso, o outro implicado no caso já estava desencarnado, era o espírito desequilibrado do mundo espiritual. Se apresentou no lugar na hora, dentro do lar do Dimas, fazendo um tumulto, uma confusão, porque ele queria falar com o Dimas, que não tinha revelado o segredo dele para ninguém. Que ele tinha cometido um crime, e o Dimas nunca sabia, nunca tinha falado para ninguém. E aí o Dimas, que estava lá no processo de turbação, começa a ficar perturbado, não é isso? Recebendo aquelas vibrações desequilibradas, ainda amparado pela espiritualidade, mas recebendo as repercussões daquela problemática. Então Dimas se esqueceu de proteger o lar. Há um outro caso, de outro espírita, esse sim, aí coloca como estava tudo suave, o ambiente protegido, porque ele tinha implantado o evangelho dentro de casa. Então vamos lá. A gente é espírita. Não precisa levantar a mão. Só faço a pergunta para reflexão. Quem é que faz o evangelho em casa? Tudo bem. Precisa levantar a mão. É fundamental. Ah, mas eu não sei, eu sou sozinho. Meu marido não é espírita, meus filhos também não. Como é que eu faço? Faz o evangelho em casa. Avisa todo mundo e diz todo domingo, tal hora, ou todo sábado, tal hora, ou toda quarta-feira, tal hora, eu estarei fazendo uma leitura e uma reflexão sobre o evangelho. Se vocês quiserem participar, fiquem à vontade. Para não atrapalhar a família que vê televisão na sala, de repente, vai para o quarto. Não precisa pedir que mude os hábitos deles. Não vamos impor nada para ninguém. Nós fazemos na nossa intimidade. Quem quiser participar, participa. Nós conhecemos várias famílias que os filhos agregaram e o marido, que era materialista, que era ateu, acabou indo para o evangelho depois também, junto com os filhos. É uma questão de perseverança. E conhecemos família que ela ficou fazendo o tempo todo e ninguém nunca agregou até hoje e ela continua fazendo. Certo? Então, vai variar de família para família. Mas está lá na Bíblia que quando nós levamos Deus para dentro de casa, o benefício é para toda a família. A minha filha, que adquiriu o hábito de consultar, inclusive, o Antigo Testamento, de vez em quando ela abre, não é? Pedindo orientação para as problemáticas da vida, de vez em quando caem essas coisas, não é? É muito interessante a Bíblia, como tem essas orientações. Quando o indivíduo leva Deus para dentro de casa, ainda que a família não acompanhe, a família é beneficiada com a presença de Deus dentro da casa da gente. Então, implantar o evangelho dentro de casa, isso é fundamental. Uma vez por semana, meia hora, 40 minutos, uma hora, não importa quanto tempo. As pessoas acham que tem ritual, não tem ritual, nem tem horário certo. A gente faz toda semana, no mesmo dia, na mesma hora, para a facilidade dos espíritos que vão nos assistir. Eles têm compromisso também. Mas com certeza os espíritos familiares virão, estarão conosco. Trarão outros familiares, amigos, companheiros desencarnados. E aquela célula
passado alguns anos, normalmente depois de 10 anos, de perseverança, semanalmente fazendo aquela leitura, aquele estudo, a família adquire maturidade espiritual e aquele núcleo se torna um núcleo de extensão do centro espírita que a família frequenta. Vira uma célula de luz, atraindo os companheiros necessitados para receber orientação no lar da gente, que depois são encaminhados muitas vezes para os atendimentos no centro espírita, ou às vezes o centro espírita tem a programação de levar os indivíduos para assistir nos lares daqueles que são frequentadores o evangelho, para aprenderem depois, quando reencarnarem, como fazer, para ir adquirindo o hábito, porque é lá no mundo espiritual que a gente se capacita para depois vir para cá, mas chega aqui e esquece. Tem preguiça, não pode deixar de ver a novela, então tem muito compromisso, não tem tempo, não encontra condição de fazer. E aí o tempo vai passando e nós nos esquecemos, não é, do compromisso que a gente assumiu com a realidade espiritual. É coisa simples, gente. Mas eu vou contar para vocês uma história e antes eu vou fazer um preâmbulo que a minha mulher sempre pede que a gente faça esse preâmbulo. Porque ela diz assim, cuidado, porque as pessoas depois ficam pensando que a nossa família é perfeita. E nós sabemos que a nossa família não é perfeita. Então, fale para as pessoas que elas saibam que a nossa família não é perfeita. Então, está tudo claro isso para vocês? A nossa família não é perfeita, tá bem, gente? Tem muita luta, muita dificuldade, como todo mundo tem. Mas um belo dia, não é, nós estávamos morando num local onde havia muita dificuldade. E a casa tinha muitos problemas, não é? Mais tarde nós descobrimos que aquela casa tinha dificuldades porque a pessoa que morava ali antes, ela não tinha condições de pagar o aluguel, ela sublocava os quartos. Então, naturalmente, ela sublocava os quartos e vinha qualquer tipo de pessoa, né? Encontramos apetrechos, né? Depois nos armários, tivemos que fazer uma limpeza física. E a limpeza espiritual não acontecia, não é? Porque os espíritos estavam acostumados a entrar, tudo escancarado. Estavam lá morando, inclusive, lá dentro. E a gente não conseguia, não é? E aí a minha mulher teve uma inspiração de a gente fazer uma leitura diária em família. Todos os dias. Então, nós somos quatro na família. Nosso filho é autista, ele não tem condição de opinar. Então, três pessoas, a filha e nós dois, o casal, nunca dá empate, não é? Nós decidimos que a gente tomaria decisões democráticas. A filha estava com 14 anos, revoltada porque tinha se mudado e deixado os amigos, e não queria saber de leitura coisa nenhuma. Naquele tempo usava tudo preto, não é? A roupa era toda preta, o quarto tinha um blackout, luz negra. Na tela do computador era Blair Witch, lembram de Blair Witch? Não é? É um filme que só sobra a câmera. Todo mundo morre, só sobra a câmera. E ela tinha aquilo. Na parede era um pôster, entrevista com um vampiro. E na estante, que ela tinha já recebido vários livros espíritas de presente da gente, eles estavam para trás, porque na frente, em destaque, estava uma coleção de livros sobre vampiro que o namorado tinha dado para ela, porque sabia que ela gostava do assunto. E bonecos de urso, que o namorado adorava dar para ela, por todo o quarto, né, naquela escuridão. Então, ela não quis saber de leitura. Eu não via como. Que jeito encontrar um horário para ler todo dia em casa? Que era uma utopia da cabeça da minha mulher, não é? E aí, ela foi voto vencido, ficou insistindo. Insistiu uns 3 meses, eu acho que ela insistiu. Voltava periodicamente ao assunto, na hora do evangelho no lar e tal, mas não conseguiu nos convencer. Bom, passaram-se mais 3 meses. Já 6 meses daquela inspiração original que ela teve. Um dia eu estava brabo com os espíritos, porque os fenômenos continuavam na casa, o negócio não melhorava, era um ambiente péssimo, e eu trabalhando lá dentro, para o espiritismo, não é? A gente estava tentando fazer alguma coisa, trabalhando no movimento espírita, aí olha a petulância do médium, deu uma bronca nos espíritos. Como é que vocês não cumprem a parte de vocês? A casa continua desse jeito? Aí eu senti a presença e pude identificar quem era que tinha inspirado a minha mulher naquele tempo, não é? Porque ele disse assim, nós estamos fazendo a nossa parte, vocês é que não. Falei, mas como? O senhor vai querer que eu repita tudo? Não, não precisa repetir, não. Eu já entendi o que você falou. Só que vocês não estão cumprindo a parte de vocês. Eu digo, mas como que não? O que está faltando? Ele falou, que tal fazer a leitura diária que eu sugeri faz 6 meses?
Aí a filha foi voto vencido, né? E vejo que já tinha passado 6 meses, né? E aí, na hora da leitura, ela diz assim, eu não leio. Não precisa ler, filha. Você senta no sofá e acompanha. E ela, não sento, eu deito. Não tem problema, filha. Fica um sofá só para você deitar. Ela deitava e botava a almofada na cara. Não é? Bom, o tempo foi passando, fomos fazendo a leitura. A mãe estabeleceu, rigorosa, que no sábado a gente faria a leitura todos os dias. Inclusive no sábado. Ela saía, não é, com as amigas, voltava para casa fazer leitura e saía de novo. Mas tinha que vir para fazer leitura. Então, nós fomos fazendo a leitura. E o Espírito disse, olha, se vocês não pisarem na bola, em um ano o ambiente vai estar limpo. Mas, como a gente sempre pisa na bola, levou 1 ano e 3 meses, né? Porque não pisar na bola, a gente não teria que ter nenhum desentendimento entre a gente, não poderíamos criticar ninguém dentro da casa. Então, é, de vez em quando você tem uma recaída e não podia ligar a televisão em coisas negativas. Para não atrair mais, né? Para não atrair coisas negativas. Então, fomos trabalhando. Passado mais ou menos 1 ano e 2 meses por aí, a nossa filha um dia chegou na mãe e disse assim para ela, mãe, eu não sei o que está acontecendo, mãe. Eu não estou conseguindo dormir dentro do meu quarto. Aí eu acordo de noite me sentindo muito mal, aí eu venho aqui para o sofá, era o sofá da leitura, e durmo tão tranquila, a hora que amanheço eu estou aqui no sofá. Eu não sei o que está acontecendo. Aí a mãe não respondeu, só olhou para ela e disse assim, você não sabe não, filha? A essa altura você não sabe ainda? Aí ela disse, ai mãe, já entendi. Entrou no quarto, tirou o blackout, pegou a luz negra e botou embaixo da cama, os livros de vampiro foram para trás da estante, os livros espíritas, e ela já botou na ordem dos que ela ia ler, tirou o pôster, mudou a tela do computador, e naquele período ainda, né, do negro, eu tinha feito uma viagem, esqueci de contar esse pedacinho, para a Espanha. E tinha comprado uma blusa rosa para ela, né? E quando eu trouxe, entreguei a blusa rosa para ela, ela disse, ô pai, você sabe que eu não uso essas coisas, pai. Você acha que eu vou usar essa blusa rosa? Você não está vendo que eu uso tudo negro? Falou, filho, me perdoe, eu vou dar para sua mãe então, né? Mas a blusa era para jovem, né? A mãe botou no armário, pendurou lá e ficou lá. E aí então a filha, né, fez a limpeza do quarto, aquela coisa toda. Naquela noite a minha mulher teve um sonho. Que um espírito saía do quarto dela com as malas feitas, todo revoltado, dizendo, não dá pra morar nesse lugar, não aguenta essa luz. E foi embora. Então, passados uns dias, eu tinha ido fazer uma palestra no centro, quando eu chego em casa, a filha estava bem posicionada, né, pra hora que eu entrasse e visse ela vestida com a blusa rosa. Certo? Aí, naturalmente, eu fui lá dar um abraço nela, né? Então, são coisas. A filha ficou perfeita por isso? Não ficou perfeita, não. Tem os seus problemas, suas dificuldades, não é? Mas nós conversamos. Ela tem confiança na gente. Ela conta os problemas dela. Porque um dia eu disse a ela, porque ela chorava porque tinha deixado os amigos, que tinha perdido os amigos. E eu disse, filha, nós vamos precisar conversar para você entender o verdadeiro sentido da amizade. O que é um verdadeiro amigo? O que um verdadeiro amigo faz por você? Um verdadeiro amigo, se for preciso, ele perde a noite de sono. Ele bota a mão no bolso e te dá sem considerar. Porque você está precisando, ele te entrega o dinheiro. Não é? O verdadeiro amigo, ele renuncia por você. Ele lhe acompanha. Ele lhe dá, né, assistência. Aí eu perguntei para ela, quem até hoje na sua vida fez isso por você? Ela parou, ficou pensando. Uai, pai, você é a mamãe, não é? Eu falei, pois é, filha, se você não souber reconhecer que o seu pai e a sua mãe são seus melhores amigos, você não saberá identificar os seus verdadeiros amigos lá na rua, do lado de fora. Tudo bem, gente? Então nós precisamos desenvolver amizade entre nós. A gente teve a inspiração de uma ideia, né, do significado da amizade para o casal e para a família. A amizade é uma ponte entre dois momentos felizes. Não é interessante? A amizade é uma ponte entre dois momentos felizes. Porque se o casal tem amizade, vai haver arranca-rabo, gente. Não adianta.
vai ter disputa, vai ter briga, vai ter desentendimentos, faz parte da nossa condição ainda. Mas se tem amizade, a amizade faz a ponte e o casal vai ser feliz de novo lá na frente. Mas se não tem amizade, então é possível que haja uma ruptura e esse momento feliz não vai acontecer. Porque ele vai buscar com outra e ela vai buscar com outro, pode até conseguir. Mas é uma luta, não é não? Consegue. Nós temos situações, não é, de casais que conseguiram, mas sofreram tremendamente, não é? Poderia ter sido diferente? Poderia ter sido diferente. Estava previsto a segunda relação? Nós não sabemos. O que estava programado por lá? Quantas pontas soltas nós deixamos ao longo do tempo em função, não é, das construções que a gente faz, nem sempre considerando a realidade espiritual que é precedente a essa vida transitória no campo da matéria e que vai, então, ter sequência depois desta vida aqui. Nesse assunto, como em todos, e esse assunto do lar, o auxílio que o Espiritismo nos dá para a manutenção do nosso lar, a importância do Espiritismo para o lar, não cabe julgamentos. Nós não podemos comparar o nosso lar com o lar dos outros. Nunca. Nunca, porque não tem cabimento esse tipo de comparação. Nós só podemos comparar o que era antes o nosso lar e o que ele se torna depois que a gente implanta essa luz que o Espiritismo traz dentro do nosso lar. Não importa se o lar lá atrás, não sei o quê, o que interessa é a decisão que a gente toma a partir de agora. Porque a partir de agora a gente começa a construir, né, uma nova, um novo horizonte para nós. E isso tudo depende do quê? Depende da nossa vontade, de nós querermos. E da nossa confiança de que nós somos capazes e de que não vai faltar amparo espiritual para nós. Tá certo? O Espiritismo nos coloca muito claramente. Está escrito, nós temos orientação. Se nós formos prestar atenção, as mensagens que os Espíritos nos deixam são todas no sentido da construção positiva. Tudo no sentido da transformação, da mudança, da melhoria. Mas nós duvidamos da nossa própria capacidade. E nós duvidamos do outro. Nós exigimos do outro aquilo que nós não estamos conseguindo realizar nós mesmos. E essas exigências, elas levam a dificuldades, às vezes, que parecem intransponíveis. Mas se nós somos mais tolerantes, mais compreensivos, aceitamos mais o outro, somos mais exigentes em relação a nós. Mas ainda assim também com um limite, porque nós temos que aprender a nos perdoar. Porque se nós não admitimos errar, então a gente exige da gente o impossível. E nós sofremos tremendamente. Emmanuel coloca, ainda ontem estava lembrando, de novo vem à mente, né? Para encerrar o nosso comentário, abrir para as perguntas que o Marcelo vai nos auxiliar, nós dois vamos responder juntos, né? Se vocês tiverem perguntas. Emmanuel, nessa série aqui, tem uma mensagem maravilhosa, onde ele coloca que ao equivocar-se, o indivíduo, ao perceber que se equivocou, ele se arrepende, não é assim? Então o arrependimento é o primeiro passo. Mas aí ele diz, quando a pessoa se arrepende e começa a se lamentar, ela gera autopiedade e complexo de culpa. Tudo bem, gente? E complexo de inferioridade. Então essa pessoa, nesse lamento, nessa autopiedade, nesse complexo de inferioridade, essa pessoa está perdendo tempo. Nossa, uma vez quando eu li essa lição, mas foi como uma paulada na minha cabeça. Eu terminei de ler, orei, agradeci, não é, o amparo da espiritualidade, guardei o livro e saí zumbando para o centro espírita para achar alguma coisa para fazer lá. Era um dia que não tinha ninguém, não é? Aí eu olhei para lá, olhei para cá e me lembrei que era uma construção e os pregos caíram no chão. E não vale a pena o operário, não é, catar o prego, porque custa mais caro, não é, a hora dele do que a quantidade de pregos que ele consegue catar. E aí a gente catava pregos, né? A gente era voluntário. Arrumei uma bolsinha e fiquei catando prego e meditando o que, que eu ia fazer para nunca mais fazer a bobagem que eu tinha feito, né? Porque eu estava muito arrependido. Então, arrependeu-se. O próximo passo é a reparar o engano. Se não é possível agora, será mais tarde. Vamos nos preparar para isso. Virá alguma expiação? Pode ser que sim. A depender do tamanho da coisa, do complexo do problema, vai vir expiação. A gente vai ter que expiar aquilo. Mas vem a reparação
E depois vem a prova outra vez lá na frente, para demonstrar a nós mesmos que nós não vamos fazer de novo do mesmo jeito que a gente fez diante de circunstâncias semelhantes. Então nós vamos reconstruindo. Os bons pais não são super pais que sabem tudo e acertam tudo toda hora. Esse pai, tipo de pai não existe. Os bons pais são aqueles que conseguem transmitir aos seus filhos essa luta, esse esforço de regeneração, de autorrecuperação, de entendimento, onde as coisas são colocadas na família muito claramente pelo diálogo, em que cada um fala das suas problemáticas e das suas dificuldades, em que o casal tem confiança uns nos outros, não é a ponto de não ter esse tipo de problema que acontece tantas vezes, de depois se descobrir o que estava acontecendo. Porque não precisa descobrir o que estava acontecendo, porque a família dialoga, conversa, a família é transparente, todos estamos lutando para efetivamente realizar o melhor conforme o compromisso que a gente assumiu, porque ninguém está obrigado a casar com ninguém. Mas a partir do momento que nós assumimos esse compromisso, foi para constituir uma família. E isso é uma responsabilidade muito grande. E a sociedade depende em tudo disso. Porque diga o que disserem os filósofos do niilismo atual e anterior, a família perseverará e ela se iluminará a cada dia que passa. E o Espiritismo tem uma grande contribuição para dar para isso. Caminhando naturalmente no sentido da família universal. Quando nós então vamos mais além dos laços da consanguinidade, respeitando os laços da consanguinidade naturalmente, mas amando e envolvendo todos os nossos irmãos, porque todos nós somos filhos do mesmo pai. Não é isso? Vamos então agora para as perguntas, não, Marcelo? Tudo bem para todo mundo? Vamos ver se vocês têm perguntas, então, e a gente conversa. Queria só trazer uma coisa interessante. Por favor, Marcelo. Rápida, a gente trazendo a importância do Espiritismo no lar, e como o Espiritismo tem uma importância muito grande. O Carlos nos trouxe aqui a questão da... Quando implantamos a editora aqui em Miami, com apoio da FEB, e apoio do Conselho Espírita Internacional, nós começamos num trabalho de preparar a estrutura toda, de cartão de crédito, as pólices legais para poder fazer a parte do acompanhamento jurídico, ou seja, todas as questões naturais da implantação de uma empresa. Mas o mais interessante é que quando nós fizemos o contato com a empresa que iria fazer, teria o cuidado com o cartão de crédito, nós tínhamos muita preocupação de que as pessoas vão botar ali seus números de cartão de crédito no website e que fosse uma empresa, uma Mastercard, uma Visa, que fosse uma coisa segura. Por causa das questões todas que a gente conhece hoje, roubo de identidade. E a empresa que nós contactamos exigiu uma série de documentos nossos, nós estávamos ali abrindo tudo, e submetemos o nome da empresa e o tipo de qual era a natureza da atividade. O dono da empresa, no Colorado, nos ligou. E era assim, o CEO, top. E achamos esquisito aquilo. Acho que você já sabe isso, né? Achamos esquisito aquilo, porque... Era uma empresa muito grande, não vou citar o nome agora não, mas um dia vocês vão saber. É uma empresa muito grande. E ele falou assim, que tipo de livro vocês estão vendendo nessa instituição? E a gente pensou, ai meu Deus, pegamos um evangélico, pegamos alguém pela frente que vai boicotar isso. Vamos levar um míssil pela proa logo de cara, né? Aí ele falou assim, são livros... Aí a gente falou assim, espírita. Saiu assim meio devagarinho, né? Em inglês, ele é americano, lá do Colorado, né? Aí vai, como? Spiritist Books. Aí saiu, né? Ah, ok. Tipo o Evangelho segundo o Espiritismo. Aí a Andrea, minha esposa, né? Falou assim, que coisa interessante. Porque eu leio este livro todas as noites para o meu filho. É brasileiro? Americaníssimo! Não fala uma palavra de português. Eu falei, como é que esse
moço, a gente mandou muito livro em doação para muitas pessoas. No começo, o objetivo era doar os livros. Nós não temos ideia aonde estes livros vão parar. Não posso falar que fomos nós que doamos. Talvez outros que vieram antes da gente, que continuam fazendo o trabalho. Então, o impacto que o Espiritismo trouxe na vida daquele homem que falou assim, e este livro acalma o meu filho, dulcifica minha família e causa um impacto que eu não consigo mensurar. Ele era o CEO de uma empresa de cartão de crédito de altíssimo nível. Então a gente vai percebendo que esta doutrina de luz está aos pouquinhos se enraizando. Não que nós queiramos implantar, a gente quer dar kardecada em todo mundo, né? Kardecada em todo mundo. Qual é o objetivo? O objetivo é sermos homens de bem. Sejamos católicos, mas homens de bem. Judeus, mas homens de bem. Muçulmanos, mas pessoas de bem. Espíritas, espíritas de bem. No final das contas, estas ferramentas religiosas vamos fazer a ponte para o quê? Vão ser ferramentas para quê? Para nos colocar numa posição de encontro com nós mesmos. O Carlos citou a questão do livro Pão Nosso. E no ano passado a gente estava no Encontro Fraterno, lá com o Divaldo, lá na Bahia. E aí chegamos, foi em setembro, e isso foi uma coisa muito interessante. A gente resolveu fazer... A Andrea falou, poxa, precisamos pegar esse livro e contratar uma empresa de marketing que possa lançar esse livro para ir para o país inteiro, porque está sempre muito restrito aos grupos espíritas, embora a gente já tenha percebido que isto comece a se ramificar. Aí contactamos um grupo de críticos de literatura cristã, e esse grupo que fica no Michigan, que é o Jenkins Group, foi o grupo que nós escolhemos. Eles são líderes no mercado há mais de 20 anos, nesse tipo de literatura cristã, e tem um prêmio todos os anos de prêmio iluminativo do livro, não, livro iluminativo do pensamento cristão. E aí, submetemos alguns livros, mandamos para lá, o Paulo Estevam, tudo em inglês, Paulo Estevam, o Pão Nosso, o Evangelho, e eu não me lembro qual foi o outro. Foram 4 livros que nós mandamos, não vamos mandar uma enxurrada. E seriam 28 países que estariam concorrendo, 28 estados norte-americanos, e 4 países, o Canadá, a França, a Austrália e a Nova Zelândia. E 28 estados aqui. E a gente, quando manda esses livros e submetemos as questões todas, não temos a menor intenção de ganhar, assim, uma migalha. A gente pensa assim, vamos ver se a gente vai passar a ser notado e alguma pedra vem por aí. Porque às vezes as pedradas são boas, que passam ao quê? Não, alguém viu, pelo menos. E a banca examinadora desta instituição, que fez a análise, era composta, como o Carlos falou, nenhum espírita. Eram católicos, evangélicos, presbiterianos, todos de pensamento cristão, adventistas, mórmons, mas nenhum espírita. E logo no começo do livro Pão Nosso, A Daily Bread, a tradução do Daryl Kimball e da Illy Reis, que foram os tradutores, existe lá, Emmanuel menciona espiritismo, reencarnação, e a gente fala assim, meu Deus, isso vai ser uma pedrada danada. E em janeiro deste ano, nós recebemos, meados de janeiro, o e-mail de que o livro Pão Nosso havia sido premiado nacionalmente neste país, nos Estados Unidos da América do Norte, com o 3º lugar de prêmio iluminativo do livro, do livro iluminativo de pensamento cristão. Aquilo foi um pulo. O André deu um pulo, agora para a gente trazer um pouco de humor, o André deu um pulo lá em casa, que eu falei, meu Deus do céu, vou ter que consertar o teto. De alegria, eu pulei junto com ela também, porque a gente ficou, meu Deus, nós não temos ideia. Esta doutrina é maravilhosa. Aí a FEB fez propaganda, a gente fez propaganda. Tudo. Aí a gente fez propaganda porque a gente quer botar propaganda do livro. O Chico ganhou o prêmio. Não foi a Edicei, não foi a... Quem ganhou o prêmio foi o Chico, foi a espiritualidade. E o Chico, se tivesse encarnado, diria a doutrina espírita. Ganhou o prêmio. Era isso que eu queria falar para vocês. É maravilhoso.
Alguém quer comentar alguma coisa, gente? Tem alguma pergunta? As difíceis para ele. Sim. O senhor comentou que tem um site, alguma coisa em espanhol. Sim. E eu estou buscando coisas, porque eu já achei várias coisas em inglês, tem muita coisa em português, mas eu acho pouca coisa em espanhol. O senhor pode passar o nome para a gente? Vou passar duas. Se quiser anotar, eu quero. Eu passo dois sites. O portal da Federação Espírita Brasileira, ele tem 890 seguidores, está caminhando para 1 milhão de seguidores. E o segundo site mais visitado dos espíritas é o site da Federação Espírita Espanhola. Então, seria espiritismo.es. Interessante que ele conseguiu registrar a palavra espiritismo. Lá, né? É. Espiritismo.es. Ou então você coloca Federación Espírita Espanhola e você encontra. Agora, se você colocar espiritismo.es, já cai direto na página deles. Ou então Federación Espírita Espanhola. E o outro, esse eu vou soletrar para você, que é um centro espírita virtual, que a gente tem a direção desse centro, não é, atualmente. Nós criamos esse grupo quando estávamos morando na Coreia, porque não tinha centro espírita lá. Reunimos alguns amigos e criamos o grupo em espanhol. Começamos a estudamos durante vários anos. E alguém na Espanha nos deu a ideia de registrar o grupo. E aí fizemos o registro legal do grupo na Espanha. E aí, depois de registrado, alguém disse assim, mas já que tem papéis, por que não apresenta os papéis para a Federação Espírita Espanhola? Não é como um centro, viu? Ele tem frequência até maior do que muitos centros físicos. E aí apresentamos os papéis da Federação Espírita Espanhola, acolheu o centro como afiliado à Federação Espírita Espanhola. E a página dele é CEE Sin Fronteiras. S-I-N Fronteiras. Fronteiras sem o I, né? Sem o I, Fronteiras. .es. ES de Espanha, né? Isso. Se você colocar esse CEE, sinfronteiras.es, cai na nossa página. E lá tem, tanto na da Federação Espírita Espanhola como esse, downloads de livros, de apostilas, um monte de informações. Tem palestra públicas nas sextas-feiras, numa sala que tem o link para você entrar, sexta-feira. E no domingo tem reunião de estudo do ESG e tem um estudo da mediunidade, né, que está avançado agora, não admite mais pessoas, mas vai criar um novo grupo de estudo. Tem como copy-paste isso e colocar no Facebook? Porque o que eu fiz... Pode, com certeza. Eu comecei com duas amigas no Facebook, chama Estudo dos Livros Espíritas. Muito bom. Mas aí eu comecei a fazer Human Service Psicologia. Então eu pego tudo o que eu aprendi nessas classes e jogo lá também. Então eu sou Espiritismo com Psicologia. Copia o URL, né, o link, e pode colocar. E posso usar. Com certeza. Porque virou uma biblioteca. Pode divulgar. Virtual, para quem quiser. E já tem 300 pessoas. Muito bem. E eu quero em espanhol, porque a gente mora na Califórnia sem espanhol. Aqui precisa, não dá, gente. E tem pessoas com... Sim, estou a aprender. Aí gente com muita necessidade em espanhol. E pedem, não? Não, então, comecei até preciso fazer espanhol para poder ler e começar a escrever alguma coisa isso também. Isso aí. Muito bom. Obrigada. Não é uma pergunta, é só um comentário. Que na minha casa, eu, meu marido, meus dois filhos, meu filho mais velho já saiu de casa. E meu filho não, meu marido não é espírita. Quando as crianças eram pequenas, eu trazia na evangelização e depois... Né, crescendo um pouquinho mais e não querem saber. Tudo bem. E ontem o meu filho mais velho, de 20 anos, veio em casa e a gente começou a conversar e ele... a gente entrou em assunto de política e ele falou, mamãe, você se registrou para votar? Você tem que votar, porque você tem que votar por causa da parte da legalização do aborto e você tem que votar por Joyce. Aí eu falei, olha, Lucas, eu vou votar, eu vou me registrar, vou votar. Eu falei, mas eu não estou certa ainda se eu sou pro-choice. Mas como? Aí a gente começou a conversar e eu comecei a falar para ele. Eu falei assim, eu não posso votar numa coisa que vai contra os meus princípios. Eu falei, eu não posso. E ele não conseguia entender. E ele tentando me convencer. E foi muito interessante porque a gente tem a aula do
SSS, o Estudo Sistematizado da Doutrina. E eu tinha dado a aula, semana retrasada, sobre o planejamento da família, que toca no assunto da parte do aborto. E eu estava ali conversando, discutindo com ele, eu estava com o Livro dos Espíritos, e a minha aula, o papel da minha aula, estava ali, marcado na parte que falava sobre planejamento família e aborto. E eu tentando explicar, não, mas ele tentando me convencer. Eu peguei e falei assim, não, mas olha aqui, ó, abri. E aí eu comecei, eu dei a aula que eu tinha dado aqui, eu dei a aula para ele ontem. E era dia do meu evangelho. E eu assim, e ele não vem muito em casa, porque tá morando fora. Já fazia 2 semanas que não vim em casa e eu falei, é hora, né? Tipo, eu não queria cortar a conversa com ele. Aí eu falei, quer saber? Hoje meu evangelho vai ser minha conversa com ele. É isso aí. E a gente teve uma discussão assim, e ele tentando me falar, não, mas e no caso de estupro? E no caso disso? E no caso disso? Eu falei assim, Lucas, tá aqui, vamos ler junto. Ele, lógico, a língua principal dele é o inglês. Era o livro dos Espíritos em inglês. Eu falei, gente, é incrível, né? Tava ali em cima da mesa com a minha aula. Ele leu a parte todinha e a parte da minha aula. Aí ele falou assim, não, é, pelo menos eu entendo o seu ponto de vista. Pelo menos agora eu consigo entender o seu ponto de vista. Eu falei, então tá bom, Lucas. Mas você tem que ser pro-choice. Eu falei assim, isso a gente vê. Eu falei, mas... É tão interessante, não é? E foi tudo e tá por acaso, realmente, né? Uma situação complicada no Brasil. A gente precisa de muita oração em relação ao assunto, né, gente? Porque nós temos um governo materialista, ele é comunista e materialista, não é? E ele não vê perspectiva de vida. Aí a pergunta é, não é? Se a tua mãe, cara, tivesse te abortado, o país provavelmente não tivesse na situação que está hoje, né? Mas ela não te abortou, veja lá, ela te deu a chance de viver. Então respeite a vida dos outros, né? Mas eles veem isso e acham que vão evitar mais mortes se fizer isso. E a demonstração, não é, já está provado que é o contrário, não é? Aumenta e aumenta muito o número de mortes, não é, depois disso aí. Então, é a mesma coisa que a legalização do porte de droga. Não legaliza, não é, o tráfico, mas legaliza o porte. Onde já se viu um negócio desse? Outro problema gravíssimo. Então, lógico, um governo materialista, os espíritos inferiores vão tentar implantar tudo que é negativo para a sociedade. Porque depois que sai o governo, fica os problemas que são criados para a sociedade em função do que foi deixado. Oremos muito e nos manifestemos. Nós temos não só o direito, como o dever de votar. Mas votar com a nossa consciência limpa, né? Daquilo que nós estamos fazendo. Certo? Ok. Algum comentário, Marcelo, disso aí? Alguém quer fazer alguma outra pergunta? Nós temos... quanto? A gente termina às 9? A gente tem mais uns 10 minutos. Uns 10 minutos. Se alguém tiver mais pergunta, a gente continua, senão encerra. Alguma outra dúvida? Tá tudo bem para todo mundo? Outra coisinha. Aonde que eu consigo aquele vídeo que vocês apresentaram aqui, que é muito bom? No Facebook? Do momento? No Facebook. No Facebook. Você já viu, né? Você tinha visto, né? Foi a primeira vez. Bota momentos, né? Eu peguei momentos. Senão eu passo para você aqui. Deve ter no YouTube também. Se você colocar momentos, ele aparece. Tá. Eu peguei o nome do diretor, dos dois. É Bruno. Eu acabei de anotar. Depois você pode pegar o meu telefone, meu e-mail, que eu vou e passo para você, se você não conseguir. É muito importante, gente, divulgar essas coisas, né? Essas coisas bonitas que estão aparecendo. Eu acho interessante, eu jogo naquele estudo do Livro Espírita. A proposta da FEB TV é justamente essa. É uma televisão para tratar de assuntos positivos. Né? Algum dia nós vamos ter noticiário, nós vamos ter tudo isso na televisão. Por enquanto nós vamos muito devagarinho, né? Mas nós vamos conseguir isso. E a gente pretende só colocar as coisas positivas, tudo que é de bom. E não mais dar essas notícias escabrosas, essa coiseira toda negativa, e programas que são mais deseducativos do que, não é, de contribuição para o bem da humanidade. Então, nós temos que começar a fazer a nossa opção por uma escolha de canais que trazem uma programação que é mais favorável, não é, à nossa família, ao ambiente onde nós estamos, e ele evidenciando que nós não queremos mais lixo, não é? Tanto não queremos lixo para a nossa mente nem para o nosso lar.
construção de novos hábitos, né? Novos hábitos. Posso pedir um desdobramento aí no seu comentário sobre família? Por favor. Focamos muito marido, esposa e filhos. Mas conversando com o Fernando, conversando com a Mirtes e com muita gente da nossa roda, nós percebemos que nessa primeira etapa o núcleo da família está razoavelmente estruturado. Mas com o tempo acontece um afastamento entre os irmãos. Especialmente quando morre pai, morre mãe, parece que o esteio daquele lar se desarticula. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o compromisso espiritual que existe entre os irmãos. Esse acaso que reuniu os irmãos numa mesma família. Como é que eu vou dizer? Como administrar as diferenças? É interessante. Com a sua experiência, eu acho que vai ser bom demais para todo mundo. O acaso, né, a gente sabe que não existe, né? Eu sei que a senhora colocou de propósito para a gente comentar, né? Toda a família, ela é planejada. Os níveis de interação e de comprometimento de cada um de nós varia muito. Então, acontece de nascer em uma família, inclusive espíritos que não têm uma afinidade, mas têm compromissos negativos. E são colocados na família para a reconciliação, o entendimento, a geração desse vínculo, não é? Que mais tarde deverá preponderar. Nem todos nós aceitamos. Quando a gente reencarna, nós temos o livre-arbítrio e fazemos as escolhas. Então, nem sempre nós aceitamos essa convivência. As dificuldades, e na primeira oportunidade, alguns dos membros da família se afastam. Aí nós vemos aquela música antiga da Rita Lee, dizendo que ela era a ovelha negra da família, não é? Então, tem pessoas que são realmente consideradas e se veem e são vistas pelos outros irmãos como ovelhas negras da família. Como lidar, não é, com essa situação? Nós tivemos um caso, né, dentro da família em que o pai chegou a conversar com os outros irmãos. E a integração hoje ela é normal. Não há a convivência do dia a dia. Por quê? Porque moramos longe, não é? Os familiares às vezes acabam se mudando, vão constituir suas famílias. Mas isso não significa que os laços tenham que ser destruídos. A gente precisa cultivar isso. Só há um tempo aí, nós resolvemos reunir os membros da família. E fizemos, próximo do Natal, o encontro de toda a família. Esse tipo de coisa é interessante, não é? Antigamente, normalmente o patriarca da família era ou o pai dela, não é? Ou o pai dele, não é? E o casal, quando a avó ainda estava encarnada, reunia todo mundo. No Natal, próximo do Natal, nessas ocasiões, e era aquela festança tremenda, vinham os irmãos de todos os lugares. Isso tudo foi acabando com o tempo, não é? Uma festa dessa custa muito dinheiro, não é? Então as pessoas têm que se deslocar, eles já têm outros compromissos, o filho já casou, agora já tem, e o filho do filho já casou, e agora vai ficar em qual das famílias? E a gente deixa de fazer as coisas por causa dessas limitações. Então o ideal é cultivar. Que a gente cultive, ainda que seja periodicamente, os encontros. Agora, também existe um detalhe. Às vezes a gente reencarnou, o compromisso que tinha foi resolvido durante aquele período de convivência, e mais tarde, por mais que a gente tente, fica artificial, porque não há afinidade de fato. As coisas se resolveram naquele período e a afinidade acabou, não é? Então não vai ter como forçar aquela situação, porque não haverá correspondência. Normalmente estão juntos os afins, aqueles que têm alguma ligação. Se existe essa afinidade, ao haver o convite, a agregação, e todo mundo acaba junto, não é? Mas se não há essa afinidade, forçar a situação também, às vezes acaba ficando cansativo para quem está tentando fazer, e desanimador, né? A pessoa acaba desistindo com o tempo, tá certo? Então, para a gente saber que foi resolvida a coisa, é quando não existe afinidade, mas também não existe rancor. Com certeza, não ficaram pendências, não é? Não está convivendo porque aquela pessoa está satisfeita na convivência da nova família que ela constituiu, nos desdobramentos da família, não é? E eventualmente, quando se encontra, está tudo ótimo, não tem problema nenhum, não há pendências, não é? Isso é o ideal.
há situações em que realmente existem pendências, né? Os irmãos não se encontram porque eles não se suportam. Isso sim é grave e é problemático, porque está adiado um compromisso, não é? Uma situação que terá que ser resolvida no futuro e que poderia ser resolvida agora, mas ninguém pode forçar também, né? Deus nosso Pai aguarda, não é? Cabe a gente também respeitar. Eu tive a impressão que ouvi o senhor falar que determinado país tem um governo materialista. Uhum. O Brasil tem um governo materialista. O que vem a ser um governo materialista? Completamente materialista. Não tem nenhuma visão. Não tem nenhuma visão de espiritualidade. É aquele que tem o maior programa de habitação popular do mundo? Uhum. Será esse? É, provavelmente tem. É um programa insustentável para a sociedade, o que está sendo evidenciado neste momento. Mas esse não é o assunto, não é? É materialista por ser a sétima economia do mundo? É, que poderia estar, inclusive, em terceiro ou quarto lugar neste momento, né? Mas nós continuamos no sétimo. É, tudo isso tem as suas contrapartidas, não é? Mas nós não estamos para discutir política, não. Isso é uma questão pessoal, não é? A política, como a religião, é uma escolha pessoal. Uhum. Nós estamos aqui para aprender. Isto. Não tem nenhum interesse em polêmica. Uhum. Seria materialista porque vai ter, esse ano, a maior safra de grãos de todos os tempos. É, porque não conseguiu atrapalhar isso, porque a indústria está atrapalhada no país, não é? Então, tudo tem os seus pontos de vista. Se o governo não interferisse tanto, não é? O país estaria melhor do que ele está hoje. Mas tudo isso é uma questão pessoal, não é? Cada um vê de uma maneira, tá certo? Está deixando de investir no aspecto espiritual, os valores éticos. Isso, lógico. E dando um incentivo aos valores que são próprios, não é? De um pensamento niilista, de que a vida termina quando morre o corpo. Isso é uma realidade. E é tão incrível que os espíritas não conseguem ver isso. Não é? E espíritas votam e dão o seu voto. Porque o voto, o que, que é o voto? É uma procuração em branco que a gente passa para alguém agir em nosso nome, não é? Para as ações que seriam favoráveis à nação. Então, quando você passa o voto em branco para alguém que não combina com o pensamento que você tem, em termos, inclusive, de uma visão, não é? Espiritualista... Então há uma incoerência que a gente nem sempre percebe. Minimamente o governo tem que respeitar, não é, o posicionamento que existe dentro da nação. E hoje nós não estamos sinceramente vendo isso. Então se nós caminharmos no mesmo sentido que nós estamos vendo agora, nós estaremos na mesma situação que a Venezuela está. Eu sinto muito em colocar isso, mas isso é uma realidade. Isso não é posicionamento político. Isso é posicionamento de quem está vendo as coisas como estão acontecendo. Um índice de rejeição de 97%, nós nunca vimos em lugar nenhum. Não é? E, no entanto, isso está acontecendo no país. 93%, perdão, de rejeição. Então, há alguma coisa, efetivamente, que a nação está pedindo. Muda, porque do jeito que está, não está bom, não é para a nação. Não quero polemizar. Uhum. Mas... Desculpe. Eu tenho ouvido pessoas que militam no Espiritismo há muito mais tempo que eu. Uhum. O próprio Edivaldo Franco, uhum, que eu tenho a oportunidade de frequentar a missão também, ele diz que o Brasil é a pátria do Evangelho. Que nós estamos passando motivos, nós estamos passando situações que passam adolescentes. Uhum. Que estamos na depuração. Correto, tudo certinho. Agora, queiramos ou não, ainda somos um país de privilégios, preconceitos, uhum, e tolerância. Isso acontece aqui nos Estados Unidos? Preconceitos e tolerância para manter os privilégios. Isso acontece aqui nos Estados Unidos? Então, eu pergunto... Uhum. Se essa rejeição tem alguma coisa a ver com o fato da presidente que foi legitimamente reeleita, legitimamente reeleita, ser uma mulher, a primeira mulher, muito embora não tenha sido a primeira mulher na história do Brasil. Bom,
Muito bem, nós agradecemos muito, né? O nosso tempo está terminando, 9h10, foi o tempo que você nos deu. Nós agradecemos muito sua manifestação e dizemos ao senhor o seguinte: o Centro Espírita não é lugar para defender politicamente a ninguém, não é? Nós estamos aqui para estudar o cristianismo e Jesus, no seu tempo, deixou muito claro para nós, não é? Que aquele que está na porta e não entra e nem deixa entrar, ele é responsável, não é? Naturalmente, pelos prejuízos que ele está causando ao seu semelhante. Cada um responderá na medida daquilo que faz e daquilo que apoia, porque nós somos corresponsáveis por tudo aquilo que acontece das nossas decisões. E isso não é ameaça, isso é uma questão pessoal. Cada um de nós terá que responder. E todo mundo tem direito de ter os seus pontos de vista. Eu vou só terminar colocando o seguinte: havia um rapaz que perturbava o Divaldo porque queria saber qual era o partido do Divaldo. Vocês provavelmente já ouviram ele contar isso. E toda vez que o rapaz encontrava ele: Divaldo, não existe pessoa política, Divaldo. Você tem que me dizer qual é o seu partido. Toda a campanha esse rapaz fazia, não é? A campanha para o seu partido, que ele tinha escolhido, ia atrás do Divaldo. Divaldo, qual é o seu partido? Aí um dia o Divaldo disse para Joana: Joana, eu não aguento mais, é porque eu tento sair dessa situação, dou alguma resposta para ele, mas ele não fica satisfeito. Ele quer saber qual é o meu partido. E a Joana disse: uai, Divaldo, e qual é o seu partido? Ah, Joana, você sabe que eu não tenho. Ou então responde isso para ele: mas eu já falei várias vezes que eu não tenho partido, mas ele não acredita em mim. Divaldo, então diz para ele que você não é dos partidos, você é dos inteiros. Então o Espiritismo é dos inteiros, desde que os inteiros estejam trabalhando para o bem. Aqueles que não estão trabalhando para o bem são nossos irmãos. Então nós não podemos ter raiva deles, ódio deles, nada de querer persegui-los, senão que orar por eles, pedir a Deus que os ilumine, que os ampare, e que nós encontremos, se for possível, o caminho de ajudá-los se essa oportunidade vier a nós. E não cabe de maneira nenhuma, não é? Discussões que não levam a lugar nenhum. Porque as convicções são pessoais, cada um tem a sua. O próprio Espiritismo é fruto da convicção pessoal, conforme coloca Allan Kardec. E que vai nos dizer que para estudar o Espiritismo, a pessoa não precisa deixar a sua religião se ela está satisfeita com essa religião. Então o Espiritismo é dos inteiros, não é de divisão de forma nenhuma, não é? Então, se nós tivermos oportunidade de auxiliar, auxiliaremos. No entanto, não deixaremos de manifestar a insatisfação pelos engodos que acontecem, infelizmente, em função das manipulações que as pessoas utilizam, seja na tribuna religiosa, seja na tribuna política, seja no campo econômico ou no campo filosófico. Porque nós temos o direito de ser esclarecidos e de auxiliar o nosso semelhante a se esclarecer. Qual é o caminho da solução de tudo isso? A prática do bem. Ninguém tem dúvida quanto a isso. Essa sua receita é para o social e para o família. Para todos, com toda certeza. Muito bem, muito obrigado. Marcelo, tem algum comentário? A gente termina. Não. Obrigado. Existe a solução de todos os problemas, do problema político, do problema econômico, das más escolhas, que fazem parte do processo de aprendizado, do errar, acertar, reincidir no erro, porque talvez não seja o momento, isso tudo vai se dar. Reconhecemos que existem pessoas em todos os partidos políticos de excelente caráter e outros não tão felizes, porque ainda se aprisionam nas questões que nos colocam na retaguarda da história. Mas cada um será dado de acordo com as suas obras. E vai estar aí, na consciência de cada um de nós, dos nossos governantes, das nossas oposições, a encontrar qual o verdadeiro objetivo que está por trás. Sem dúvida, nós temos visto, não só no Brasil, mas em todo o planeta, uma grande revolução. Uma revolução que se torna fundamental a ser feita numa postura de atitude do homem como ser pleno.
ainda não nos encontramos nesta posição, porque muitas das vezes, com os postulados que nos foram ensinados erroneamente, muitas vezes arrastamos grandes massas para o caminho das grandes despropriedades. Acontece em todos os lados. Então, o que cabe a cada um de nós? Orarmos muito por aqueles que estão no poder. Sem dúvida, há muita coisa equivocada. Mas vamos vibrar para que algo de belo, de bonito, que existe dentro de cada um de nós, indistintamente, do mais ignorante ao mais iluminado, porque somos filhos do Criador. E sendo filhos do Criador, temos potenciais incomensuráveis. Vivemos em regime de abstinência, de escassez, quando existe uma imensa abundância, jaz latente dentro de cada um de nós. Saibamos dar as mãos. Sim, às vezes apontamos o dedo no sentido de despertar algo que esteja equivocado. É verdade. Vamos ver em todos os governos equívocos e acertos. Mas é preciso que cada um, com seus exemplos, e estes exemplos são pessoais, intransferíveis, contagiando a sua região, a sua família, a sua célula social, para que a gente possa, aos poucos, modificando a nossa sociedade. E todo este processo de modificação inicia-se não lá fora, mas aqui dentro. Portas adentro do nosso coração. Sejamos os primeiros a fazer a grande revolução, a maior que existe em toda a Terra, que vai se dar no coração dos homens. As portas do Templo de Jerusalém, nas primeiras pregações de Jesus, quando abordado pelo sacerdote Haná, Jesus chega ali e recebe aquela inquirição. O que fazes aqui, Galileu? Procuro a implantação do reino de Deus. E o que seria isso? Aquele sacerdote que um dia seria o seu algoz? Eu falo, que imagina ser isso? O reino de Deus é obra divina no coração. Cada um de nós será responsável pelos seus atos. Cada um de nós. Vamos ser coerentes com cada um de nós. Muita paz. Muito obrigada. E mas a gente pensar, vocês falaram tantas coisas importantes e eu estava...